Vai, vai, vai! Você é dos Estados Unidos? Ô, você dá minha Spike. Ô, homem, próxima vez que pegar minha Spike, rapaz, eu vou te denunciar. Pegue mais não, tá? É minha. Ah, lá o cara, mano. Tomara que você esteja falando bem, que eu não tô entendendo nada. Ah, lá, parece aquelas vozes de quando você vai viajar de avião, tá ligado? Depois que o piloto fala, ele fala isso aí. Não 30 aí, rapaz. Vamos lá, vamos lá. Ixi, pegou todo mundo. Pô, que corno. Vai lá, Gizzy. Não, não. Daqui. Cena, cena. Vamos quebrar aqui, vamos quebrar aqui. Fui. Seu planto, calma. O Gecko chegou, o Gecko chegou. Essa é um inimigo. Calmou que o Gecko chegou. O Gecko tá aqui, tá? Pera. Sem estresse. Putz, cara, primeira vez que meu time não pega uma Killjoy. Isso é estranho. Tô dando fake aqui ou não? Pode continuar do Ala. No treino. Tô lascado, não tem arma pra comprar. No treino. Bulldog. Me pegou. Ai, que delícia. No treino. Acima e avança. Eu falo isso. Morri. Ai, ai, ai. Puta que pariu. Me deixou sozinho aqui, parceiro. Cara, tem fortaleza. Resta um inimigo. Atravessando. Que isso, não deixou sozinho não, mano. Passei. Ganhei uma arma e nem vi. Ganhou uma arma? Como assim ganhou uma arma? Matei, perigo, acho. Recarregando. Tá, vamos na onde, rapaziada? Os caras tá armado. Depois eu vou querer mandar jogar. Vamos dar o... Calma, não dá cara ainda aqui, não. Ah, não que o... A Fade vai jogar um trem. Calma, Sage, Sage! Calma, sem fazer barulho, que a Sage vai dar cara. Tá dando a cara. Eu acho que eu chamo a Vandal no chão. Oh my god. Que pariu. Cara, vocês estão rushando no meio, mano. Ninguém me espera. Pô, que isso, gurizada? Vocês é louco da cabeça? Vocês não têm objetivo? Caraca, rapaziada. Não tô entendendo vocês não. Nós é uma equipe ou não? Deve tá meio aí. Não. Tava meio. Tá descendo agora. Pô. Deve tá meio ainda. Tem mais meio ainda. Ou não. Deve tá guardando a Spike. Último jogador vivo. Cadê o cover, não? Não tem cover. Vai. Morreu. Ela não tava lá na B, né? Ela tá aí dentro. Sombras viajando. Não vai dar tempo, não, pai. Que vai ter que ir. Tem que matar. Vai guardar? Restam 10 segundos. Melhor guardar, né? 3 mil na conta. Rapaziada, é o seguinte, mano. Cara, não entendi o que vocês fez, não, doido. Eu queria entender porque que você ficou pra trás. Não, vocês não falaram nem onde ir. Eu achei que. Ah, aí vocês rushou por aqui, velho. Eu nem entendi, mano. Fala pelo menos, aí eu vou te seguindo, tá ligado? Fazer um eco aqui que eu tô todo feio. Fazer um meia conta. Vai B, meio? É meio? Como que é? Meio B? Hora de saltar. Baby. A Dizzy tá no ar. Tem alguém ali. Me pegou. Ai, merda. Tem, cura, Fade, pelo amor comigo, de Deus. Muito mano, o Geek tá sozinho no meio. Oxi, e tem um meio. Calma, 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 calma. Qual é a brisa? Sem carga. Corre! Sem carga. Ai, cara. Tem Spike no chão. Geek tá no meio. Geco, eu? Tá louco? Tô troll por quê? Tem mais um meio. Ai, meu Deus. Tô troll não. Último jogador vivo. Nossa, tá meio. Spike no chão. Calma, calma. Restam 30 segundos. Tá deixando o Spike pra trás, eu não tô entendendo. Não, pois é, desculpa. É porque eu fui no meio. Só que tinha gente no meio. Era pra mim ir então no B direto, né? Ok, tem Vandal. Vandal? Eu quero. Eu tenho. Cadê? Eu, Yuri. Compra pro Yuri aí. Ninguém compra nada pra mim mesmo. Sonha, faz acontecer. Mas foi eu que comprei pra mim mesmo. Não caiu? Pegou. Tem alguém ali. Tem gente meio aí. Como é isso possível? Tá contigo, mano! E aí, tem alguém aqui? É que o Joy tá aqui ainda. Cuidado, Fade, você é sagrado. Impossível, cara. Vai, tá dentro, tá dentro. Spike no chão. Planta Spike, Win. Tá céu. Dois céu. Plantado. Valeu, Win. É um clone. Putz, não, né? Avisou, né, velho? Não, tá aí faz hora. Se tivesse acordado, já tinha acordado. Já. Caraca, Neon. E aí, ah, Neon, tá de sacanagem, né, velho? Ó, só, mata aí, matem a gente. Que ser. Pô, guys, foi mal, mano, foi mal. Tive que ir na cozinha. Nossa, tá quebrado, mano. Cê é louco. Sei lá, mano, vou de 12. Vamos lá, rapaziada. Vamos ter foco, porque pra defender depois é outro. Bora, bora. E ó, viu? Bora, bora, bora. Vai lá, Gizzy. Vai, vai, vai. Atalho. Só eu e você agora. Ah, me pegou. Tô de 12, cara. Planta, planta, planta. Tô de 12, cara. Eu tô de 12. Eu que tô com a Spike. Ah, não, eu não. Morreu. Morri, eu tava de 12, pô. O cara me chamou pra última. O X1 não aguentou. Terminei. Hã? Você é louco? Como que aguenta, pô? Ele é
eletrizante. Ai. Putups, tem mercado. Olha o show. Gasta um mínimo. Olha o show. Cadê o show? Olha esse cara, velho. Olha o show, olha o show. Gente, tô com a vandal nova. Olha esse cara, velho. Qual é a vandal nova? Carregar o dragão. E atirar. Já tem mais novas. Quem gostou dessa skin aqui que eu roubei? Qual? Eu tenho essa daí. Pô, essa é irada, hein, mano. Ah, Zé. Recarregando. Querem A ou continua? Bora continuar B. Mas espera um pouquinho pra entrar. Eu acho que a gente tá metendo muito louco. Então vou dar o fake aqui então. Calma. Não entenda não. Beleza. Cuidado no meio aí. Caralho, o Uru tá lá no A, mano. É, ele foi falou que ia fazer fake. Tô dando o fake. Opa, tem coisa aqui. Muito bom, cara. Tem gente aqui? Bora. Putz, eu tô achando que eu sou... Entrei no bomba. Wingman tá falando que a gente tem que ficar poder, cara. Vai, rápido. A Dizzy tá no ar. Spike Mosbit. Caraca, viajei, achei que eu era... Nossa, que rapariga. Inimigo no lado. Segura que é nosso, segura. Então não acabou. Mentira! Não existe fuga! Sabia que... Puta, mano. Tava atirando aqui o Joy e o cara ultou. 120 no ISO. Vão entrar. Último jogador vivo. Ó, arranquei o escudo dele. O cara meteu o mó pique. Levei dois na arte. Nós perdeu ainda. Eu acho que a gente tá sem comunicação. A gente só tá indo por aí. E eu tô quebrado de novo. E aí, alguém tem uma cal pra gente não perder essa partida? Vou spotar aqui. Na... Vou ficar mesmo, bora. Foi de mó cara. Vazando daqui. Recarregando. Tô vazando. Acima e avante. Diz e achou um alvo. A Fade tá ali no jardim. E o Izo tá céu. O Izo deve estar de OP. Céu? Sem carga. Céu. Meu medo! Resta um inimigo. Céu morreu. Tá vindo lá do B. Vindo do B. Spike plantada. Essa pessoa. Explode eles. Infelizmente. Ô, louco, tem essa arma, nem sabia. Costa. Boa. Mandar, eu quero. Ah, essa é massa. Fica vivos, faz favor. Não tem nem pra mim. Bora bem. Bora, né? Bora. Tem gente ali. Ah, é melhor fugir. Ela, eu tô aqui. E aí, bora comer meio. Sem carga. Bora. Putz, o homem foi de... Cuidado em meio, mano. Ô, gente, eu vou aí. Vou dar uma volta aí. Vamos pro A. Tem gente no meio aqui, cara. Tô vindo no meio. Tá contigo, macho. Peguei dois meio, mano. Putz. E aí, vou pro A? Ou fica aqui? Vai pro A. Baixou. Resta um inimigo. Planta espaço, Wing. 30 segundos. Vai, Jardim. Boa. É, caralho, que tiraiada foi essa? Spike rolando. A gente é alguém bom pra finando. Caralho nisso. Pinei muito, velho. Alguém compra pra mim, por favor? Então, eu fiquei olhando. Caralho, que tiraiada é essa, cara? Pô, dá minha Spike aí, Sejizeira, da quebrada. Vocês, sabe o que a gente pode fazer? Você pode fazer a parede aqui na hora que a gente entrar, pô. Joga a Spike aí você faz a parede e eu já planto. Cuidado aí o negócio da feia. Sabia que esse lasca estranho dela. A Dizzy tá no ar. Mano, meu teclado parou de funcionar. Aqui. Mano, meu teclado, mano. Inimigo abatido. Alguém mata alguém pra roubar arma, por favor. Sim, claro. Mano, meu teclado. O que pode funcionar? Do nada. Recarregando. Wingman tá plantando. Resta um inimigo. Ah, eu queria pegar na espada. Eles estavam um eco. Cara, tem dia que a gente tá bom, tem dia que a gente tá ruim, tem dia que a gente só joga. Eu tô nesses três dias ruim, só joga. Não é bom. Cara, sei lá, é a vida, né? Vamos ver. Sai pra lá, cachorro, velho. Bora fazer e acontecer. Você quer comer meio B? Meio B. Toma. Tem um ult. Vou deixar a última, né? Tá ligado. Ô, gente, calmou. Mano, na hora que eu atirar, sei. Vai morrer. Sossega aí. Não acredito que você tá me matando. Isso tá aqui no céu. Alguém tá correndo pra cá, ó. Bem ali. Roubou mesmo. Roubei. Meio. Você tá por aí, Neo. Resta um inimigo. Sem carga. Bora pro A, tem ninguém no A, mano. Bora. Mano, tem ninguém A. Rapaz, tá onde o pé é essa? Ninguém no A. Mata não, deixa eu plantar primeiro. Não, quem quer que plantar aí, ó? Sage, planta, Sage. Planta, pra você ganhar a ponta. 30 segundos. Planta, Sage, pra você ganhar pontinho. Putz, seja, aí você me ferrou. Aí eu pedi. E eu acho que talvez tá aqui no... Olhando pro B. Ah, vai guardar. Vou tirar, deve estar lá no B. Deve estar. Tá bem mesmo. Ih, a torreta me matou. Ela tá bem escondidinha no B, mano, na cara. Perto da alavanca, ela tava perto da alavanca. Boa, chuchu, mano. Beleza.
Última rodada deste tempo. Vai, vai, vai! Você vai lançar uma OP, cara, não? Vende essa OP aí que você comprou, doido. Dá essa arma aí. Voltei aqui, tá. Gratidão. A última? Ô, doido, que foi da hora. Roupei a OP do cara aí, ele nem viu. Não, eu não queria, não. Eu tava dando pra alguém mesmo. Te vejo do outro lado. Vai lá, Gizzy. Vazando daqui. Mostre. Vai ver se tem alguém. Por aqui. Vai, vai. Planta, planta. Tá aqui. Spike no chão, B. Próximo. Você pegou? Gasta um. Pegou. Vou plantar. Deixa eu ganhar. Amém. Vai de F. Pera aí, deixa eu ganhar ponto. É o último round. Gente, perdeu. Vou pegar ele que eu tô com meu ult ativa, mano. Vem cara, todo mundo pro. Pega na faca. Se pega na ele faca. Ele vai pro meio, Se pegar na U. Quase acabou. Se pega na faca, é 2 reais. Caralho. Suas táticas falharam. Agora onde o filho chora, a mãe não vê. Ligando o hack aqui. Troca de lá. Agora é foda, hein? Cuidado aí. Né? E aí, a gente não tem. Não temos Killjoy. Como que vai ser? A Sage vai paredar meio, né? Sage pareda meio. Homem e Neon A. Eu e o Yoro B. Eu acho que vai ser sensacional. Onde? Você é no Apo, junto com a Neon. Não é de sentinela não, meu filho. Nós resolvemos na bala, velho. Não, sim, mas a gente tá defendendo. Pode esquecer, não é pra atacar não, tá? Vai abrir mira aí contra 5. Tá achando que é o pega Bill ele. Gates? É nem lógico. O Bill Gates consegue. Mano, 50 no sova no meio. Tem aqui. Vai ser B. Tô entrando B. Cuidado meio, ninguém... Ah, 6. Pode arrastar pra cima. Ai. Nossa. Tem meio, né? Tem um. Meio, deve ter. Último jogador vivo. É, Lerys and Jerem, mas agora vocês brincam, vai. Brinca pra vocês verem que os caras tá atacando. Vocês brincam. Eu brinco, calma aí. Não, para, eu tô brincando. Brinca mesmo não, cara. Ó, fazer um... Vai forçar, né, ô maluco? Bem, tô maluco. Não vou forçar, não. Tô nem de frente. Quero, ali. Quero... Ai, eu tô sem arma. Ai, eu cadê tô sem o arma. Ai, se, se for forçar, todo mundo força, então, vai. Bora, Cro. Calma, Neon, calma, Neon. A Dizzy tá no ar. Tem alguém ali. Vai, Neon, força com o Neon. Quebra meio. Putz, eita, mas isso é de vandal já, mano. Tá no começo do B. Ei, tá no começo. Tá aí, onde tu tá mirando? Ele tá aí. Não, Yoro, onde tu tava mirando? Isso, ele não, ele aí, deve ó. Ter entrado. Ah, ele entrou. Tá bem. Yoro, vai direto que tem um vandal aí no chão. Isso, vandal? Ah, vandal aí. Cala a boca, porra. Eu acho que ele vai. Tô vendo ele A. Pelo menos tiramos arma, né? Mas agora é nosso eco. Vamos fazer um chá. Pode ser que eles não vão. Pelo menos dois. A Sage, faz a paredinha lá na, no meio lá. Aí tu corre pra cá. Vem ver, galera. Nós pega pelo menos dois. É rush. Compra não, vai pra lá. Sei compra eu, não. Bora rushar todo mundo aqui na B. Mano, não compra. É aqui mesmo. Acima e avante. Diz a chão alto. Gente, marcou. Farley Kara Bear. Socorro! Oxê, matou cega. Esse é o sentido. Putz, cara. Que o Joy tá aqui, plantando na... Que isso, rapaz? Spike plantar. Eu tô vacilando. Recomendo o botão direito. Faleceu. Recomendo o E uma fita nessa boca, também recomendo. Vou jogar devagarzinho, tá ligado? É, rapaziada, nós tá defendendo, vocês acham que nós tá atacando. Ó, nós perdeu 3, nós não ganhou nenhuma depois que nós virou, rapaziada. Vamos na calma, a gente é melhor. Seis, a gente tá fazendo a parede um pouquinho mais pra cá, ó. Eu acho que lá dá ruim, que os caras quebram de longe. Um pouquinho mais... Confio demais, hein, né? Bora. Tem aqui. Vai lá, Dizzy. Me mordeu aqui, ó, Fade. Tá na hora de virar ninja, né, mano? Meio... Sem carga. Menos 4. Tá contigo, maninha! Spike no chão, B. Garagem ali, né, ó. Boa. Não podia rolar uma amizade, não? Eu disse, tá na hora de virar ninja. Era pra mim isso? Era indireta? Não, pô. Ah, era tá. Pra mim mesmo, eu tava indo costa. Vai, ele dá 7, eu tô batendo forte. Se bem que a Sage... Sage, tem uma hora de fazer um proceder? Você tá de OP, né? Eu ia falar pra você fechar ali na B e vir aqui pegar sua OP comigo. Mas dá OP! Vai lá. Vixe, Maria, você fica de OP. Só fé. Vai ser A, guys, vai ser A. Confirma. Tá faltando um. Eles estão voltando pra trás e pegando meio. Tô indo no meio, Sage. Tá, tá preso aqui, mano. Alguém tem que... Tá lá no B, lá. Que B, mano? Os caras tá preso aqui no A. Mano, tá no A, mano. Planta no A. Pra cá! Spike plantado. Acima e avante. Tem gente ali. Ai, levei um.
Resta um inimigo. Vem, foda que eu jogo. Voltando. Último jogador. Ah, para, cara. De pistola. Ai, caralho, cadê sua OP, louca? Tá maluco? Praga, né, gente? A gente se mistura. Minha bala acabou. Cara, ela ficou trocando com o outro enquanto o outro tacava habilidade, mano. Agora eu queria uma OP. Rato se matou, mano. Tá, rapaziada, vamos lá. Vamos ganhar esse triló, cara, que não dá de brincar com esses caras, não, pô. Tá louco? O cara já ganhou 4, não ganhou só uma depois que virou. Tem ult, tem ult. Seis, vai ficar aí. Faz a parede aí, então, seis, zero. Eles estão de OP lá, hein? Ah, homem. Aí, ó. Não existe fuga! Homem. Só eu e você agora. Poxa. Ó, isso diz humilde, velho. Vai ser A, vai ser A. Ó o show. Plantando A já. Spike. Ó o show. Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver isso pra ele. Meu, esse é seu? Olha o show. Vai, bicho, vai, bicho. Parabéns. Como assim? Mano, quando eu falo. Deixa eu. Pra ele ganhar a ult. Deixa ele. Já passou de perdeu mim. Seu ace, hein? Ei. Vocês mexeram isso? Comigo. Nossa. Grande. Parabéns. Nossa, que linda. Gostaram ainda, gostaram. Oh, notas, me deem notas. Olha, é assim, pensando bem. Tem barra 10. Ajudou um pouquinho, tem barra 10. Mas eu ia um fazer, né? Isso se eu não fizesse, eu ia fazer. Desmerecendo, né? Ah, eu ia fazer um pouquinho, isso, né? Se eu não fizesse. Aqui, ó, você com essa e eu com ele. Me apareceu um pouquinho. Ó, eu vou bancar. Vai lá, Dizzy. Ah, de novo. Guxado, já tô preparado. Chá comigo. Tá tão plano. Caraca! E o balanceamento tá tipo como? Ah, mentira. Ah, para, vai pra lá. Mentira que você pegou o modinho, mano. Avante. Dizzy, sem carga. Mospeed. Facinha desarmando. Resta um inimigo. Agora eu desarmo. Se perdesse de Odin, mano, eu ia. Vai. Que isso, boa, cara? Tu é doido, nosso time é brabo, velho. Pô, que isso, cara? Ô, puxa Odin não, viado. Esse cara é louco. Match point. Mano, puxa Odin não. Meu Deus, mano. Nós também tá pegando OP, rap. Odin e OP é a mesma coisa. Não, né não. Né não. Não, aí você falou não, né não. Né não. Não, OP é mais caro. É mais caro. Não, não, calma. A gente não tá falando de preço. A gente tá falando de ser uma vergonha para nosso time ganhando, pegando um Odin, tá ligado? Se você está admitindo que você é uma vergonha. Não, vergonha é quando a gente pega uma Odin. Agora a gente é uma vergonha. Agora a gente é uma vergonha. Pegamos Odin. Eu tô pegando isso aqui, né? Que tá jogando sou eu. Não, tranquilo. Sem briga. Ó. Tem A. Tem A, né? Eu acho que vai ser. Ô, louco. O homem eu tô. É melhor fugir. Ele tô, é? Eu não sei no que eu tô. Puxa Odin de novo, pô. Eu tô lá no céu da A. Putz, agora ferrou. Garis, meu medo! Spike plantada. Último jogador vivo. Eita, mano. O homem tá dentro da smoke. O homem tá lá em cima, dentro da smoke. Resta um inimigo. Boa. Desarma. Vai. Não, não vai dar tempo. Nossa, mano. Seus bosta. O time deles inteiro puxou o Odin por causa de alguém, sabe? Ó, eu acho que não era uma boa ter puxado o Odin. Agora eu vou puxar também. Agora eu vou puxar o Odin também. Quero saber, não. Calma, fala como é que você é desse grupo e não vou chamar comigo. Calma, não. Calma aí. Precisa de treta, não. Ó, ajuda alguém. Como vai pra lá? Ou vai pra lá, vai pra onde? Vai pra lá. Para de graça. Você é amigo, eu vou ser amigo só da Sei. Vai pra lá, cara, como é o teu nome? É, não te interessa. É, caralho. Tem meio. Calma. Certeza que aí? Tem aqui. Não tenho certeza se é. Cuidado, ela vem. Pode vir. Tem, vai ser A, mano. Ô, Neon, eu vou bangar você da cara. Ah, mano. Ai, desgraça. Pode eles, mano. É A. Relaxa que é A. Sem carro. Certeza que é A. Beijo, qualquer coisa tenta reviver, por favor. Aqui no B. Restam 30 segundos. Esperar um pouquinho, outro. Spike plantar. Voltar, parceiro, voltar. Ó, tem dois aqui, peguei os dois. Garagem. Tava na esquerda aqui, pai, ó. Aí, viu? Você lutou bem. Vai, desarma esse trem logo. Vai que é não. Pelo amor de Deus. Boa, time, que lindo. Isso. Eles não tinham o direito. Epa. Falou de falta. Não podemos. Ou vai pra lá. O quê? Não é pra você achar ruim, sabe? Assim, nós é tudo truta, você sabe, né? Mas, ó, é bom pegar um modinho. Então, não sei se o outro time pega. Se outro time pegar, aí a gente pega. É a famosa frase, se eles usar, nós pode. Isso, entendeu? Eu, por acaso, perguntei alguma coisa. Nossa.
Opa, voltei pro prato. Caraca, eu sou foda. Vou de base, galerinha. Demorou aí. Vai de base pra onde, maluco? Dormiu e tá tarde, caralho. Tá maluco. Nem tomei banho, nem jantei ainda. Tô foda. Vamos banho ali, demorou. Quem é essa desgraça que entrou? Não sei, eu acabei de convidar. Que isso, cara? Pera aí, mano. Oi, tudo bom? Bom dia. Não, né, não. Ó, tem um tal de twizinho. Deixa eu convidar. Falta um, rapaziada. Que isso?